Puxa, José Carlos, nem parece que já faz um ano. Irmãos, eu agradeço ao Pai Celestial, pela grande bênção de conhecer a igreja. Quero registrar a minha gratidão ao irmão Manuel, que desde o dia do meu batismo, muito tem feito para me manter assíduo ao templo e principalmente de poder contribuir na manutenção de um dos pilares da igreja, da redenção dos mortos. Eu quero deixar o meu testemunho de que essas coisas são muito importantes para a igreja e principalmente para mim. Eu deixo esse testemunho em nome de Jesus Cristo, amém. Amém. Irmãos, eu agradeço muito ao Pai Celestial pelas experiências edificantes e espirituais que nos tem envolvido neste trabalho de história da família. Embora eu tenha tão pouco tempo de batismo, eu posso testemunhar e eu recomendo que vocês façam o batismo vicário de seus ancestrais. Se vocês fizerem a sua parte, vocês verão as maravilhas que o Senhor nos reserva. E é este testemunho que eu deixo, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Sou muito grato pela inteligência que faz essa nova geração uma geração especial. É realmente uma geração muito especial. E graças à ajuda dessa nova geração, eu tenho conseguido enviar muitos nomes para o templo. Fico feliz. Irmã Mariana. Olá. Irmão José, como estão? Tudo bem? Tudo bom? Como tem passado? Nossa, estamos ótimos. Ótimos. Muito bem. Fiquei sabendo do salamento de vocês. Meus parabéns. Ai, foi muito bom. Gostou? É maravilhoso. Bem, bem legal mesmo. Fiquei muito feliz, meu. Fiquei muito feliz. Sabe, irmão, o melhor de tudo nesse período foi que a gente se acostumou a ir ao templo. Eu me sinto muito agradecida pela sua dedicação e incentivo. Agora vamos continuar indo, porque nos faz bem. E quando não vamos ao templo, nos faz falta. Sabe, Mariana, aquele casal foi batizado ontem. Com este casal, irmão Manuel, quem vai falar sobre a história da família somos nós. Cada um de nós sejamos multiplicadores dessas ideias. O New Family Search, para quem não sabe, ele propõe a autossuficiência de cada usuário, que cada membro cadastrado faça os cursos online e com isso possam pesquisar, registrar e submeter ao templo os nomes de seus próprios familiares falecidos.